Olá! Que alegria estarmos juntas aqui nesse canal maravilhoso, Ser das Estrelas. Hoje nós temos uma dose dupla de Karinas. Olha que honra! Maravilha! E aqui, nesse programa incrível da nossa amada Beth Kohl, onde eu e a Karina tivemos a honra de estarmos no lugar de representantes da Beth para trazer essa conversa com pessoas lindas e maravilhosas. É uma honra. Agradeço a Karina e a Karina, as duas Karinas, estamos juntos aqui nesse programa. E onde o tema central, a gente vai falar desse processo de iluminação planetária, né? Então, eu vou deixar aqui para essas duas maravilhosas trazerem um pouquinho para a gente. Karina Galdino, nossa convidada, fala um pouco de você para a gente fazer essa conversa deliciosa, querida. Sim. Primeiramente, eu queria agradecer muito pela oportunidade de estar aqui. Agradeço muito a Beth, que faz parte da minha jornada, a Sandrinha, a Karina fazem muita parte da minha expansão, né? Da minha consciência está se expandindo cada vez mais. E estar aqui hoje para mim é realmente uma honra a gente poder falar um pouco da nossa jornada, de tudo aquilo que a gente vivencia, né? De todos os nossos dramas, de todas as nossas conquistas que fazem parte de tudo isso, né? A gente não precisa. Muita gente acredita que o viver na luz, às vezes, é só o paraíso, é só luz, né? Muitos nos chamam assim, até de. Acha que a gente é o gratiluz, mas não é nada disso. A gente é apenas grato pela vida e a gente começa a enxergar, né? Tudo de uma forma muito diferente. E foi assim comigo desde o começo. Desde que eu consegui chegar a um conteúdo especificamente que me preenchia, fiz vários cursos da Beth junto com a Marise, comecei a seguir toda essa egrégora, e aí eu fui tomando consciência o que é ser luz de fato, né? Porque ser luz não é simplesmente aquele foco luminoso, isso abrange muita coisa, isso abrange amor, isso abrange paz, isso abrange força, isso abrange várias outras coisas, né? A luz, para mim, é só um resuminho de várias coisas que fazem parte do nosso ser, que foi por muito tempo ocultado, né? Que a gente nem sabia que a gente era. Então, o meu caminhar tem sido isso, e cada vez que eu posso contribuir, falando um pouco mais da minha experiência, falando um pouco mais sobre isso, para que outras pessoas se achem comuns, assim como eu, né? A luz não é intrínseca a uma pessoa, a um ser. A luz é de todos, né? Todos nascem, todos os humanos que estão aqui são luz, né? Só que alguns ainda não sabem quem são. Então a gente está aqui para recordar isso. É muito. Não, é super bacana, né? A cada encontro, reencontro, ou possibilidade que a gente tem de trazer essa consciência, né? Das nossas próprias trajetórias, inclusive, né? Porque elas são tão válidas e elas são tão fundamentais para hoje a gente ter. Não que olhar ali de trás, mas olhar ali de trás e falar, nossa, olha quanto eu já caminhei, que delícia, né? Nossa, isso eu realmente eu tenho muito orgulho desse processo. E ele muitas vezes ele tem algumas pedras, às vezes ele tem algumas rochas, então depende, na verdade, o que é que a gente escolhe e o que que a gente realmente precisa desviar, né? Ou aquilo que a gente tem que saltar, ou aquilo que a gente tem que remover. Então, são vários processos. E eu me lembro, né, por nós sermos Karina nessa atual vida, Muita honra. eu me lembro de duas passagens tão importantes que, no fim, é bem bacana que eu vou trazer aqui. Pelo menos para mim é. Eu me lembro uma vez que a gente estava numa
Eu e a Sandrinha, a gente estava fazendo o Master Coach com a Carrie. E dentro desse Master Coach tinha uma né, a possibilidade de a gente fazer a leitura de alma com a Carrie, né? E eu me lembro que a gente quis, né, experienciar essa também oportunidade que ela estava trazendo. E aí eu estava pós-operatório de cirurgia de pálpebras, né? Aí eu lembro que eu estava assim totalmente desconfigurada. E aqui o Rimi mandou uma mensagem assim: olha, tá aqui o link do seu horário. Aí eu pensei assim: nossa, mas meu horário é daqui. Meu agendamento era depois de, sei lá, 2 meses. Eu falei: bom, se ela tá falando que é, eu vou lá, né? Aí abri. Ela pegou e falou assim: não é a mesma Karina. Ela falou: é a outra Karina. É a Karina que tá na Irlanda. Eu peguei e falei: ah, eu tô em Campinas. Eu falei: não sou eu. Mas ela falou assim: ó, já que tá aqui, então eu vou mandar uma mensagem para outra Karina e falar que as coisas foram assim. E foi tudo bem. Então ficou essa situação. Aí depois nós tivemos a grande oportunidade de a gente se encontrar no Rio, na consagração, né, da Ayahuasca com os filhos de Miguel. E aí ali tudo realmente, né, a gente ali se conheceu. E na época acho que eu nem falei isso para você. Então, você vê, independente do lugar que a gente estava, você estava num país, eu estava no outro. Agora, eu e a Sandra estamos em outros lugares e você está aí. E a gente está aqui nessa tríade tão linda, trazendo as mesmas experiências, só que cada um na sua trajetória, né? Então, isso é muito lindo. Independente de onde nós estamos, o porquê nós estamos vivenciando aquilo, talvez mentalmente a gente nem saiba. E se a gente entrar nesse jogo, a gente pira. Mas deixar o fluxo ir e quanto a gente já ganhou de evolução mesmo, né? E isso é muito lindo da nossa trajetória, né? E mediante eu te conhecer numa etapa que você estava na Irlanda e que lá você, não sei se lá foi o seu despertar. Traz um pouquinho para a gente como que é que isso aconteceu, como que você foi tirado do vácuo, né? Sai do vácuo. Sim, E vem, é né? muito interessante. A própria egrégora, né? Os meus mentores sempre incentivam eu contar essa história, porque teve que ter muito desapego, né? Primeiro, porque eu estava aqui no Brasil, eu tinha um emprego formal, trabalhava dentro de uma empresa, já estava há 7 anos numa empresa, trabalhava tudo certinho, assim, tinha uma grande possibilidade, sabe, de carreira, aquela coisa que, né, nós humanos construímos aqui, né, dentro. Da nossa sociedade, o que é imposto pela sociedade. E estava assim, indo tudo bem. Só que eu sentia um grande aperto dentro de mim e eu sempre tive muita vontade de morar fora. Todo mundo no meu departamento já tinha morado fora, já tinha tido essa experiência. Deu uma travadinha aqui no. Talvez ela tenha que sair do Wi-Fi da casa, não sei. Tá falhando um pouquinho? Ai, Ó, deu uma perdão. Do travadinha. Wi-Fi. Ele deu uma travada. Ai, meu Deus, olha, tava boazinha sem internet, mas acho que agora É vai. assim, é Vai, assim. vai sim, vai sim. Aí eu fui, decidi largar tudo e me arriscar, né? Nessa época eu era uma pessoa muito consumista, eu tentava preencher aquele vazio que existia dentro de mim, comprando, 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 gastando com um monte de coisa, até que uma hora eu decidi realmente ir e eu falei: Deus, tudo que eu quero na minha vida é uma evolução espiritual. E aí veio. Aí fui para Irlanda. Lá eu cuidei de crianças, cuidava de gêmeos, trigêmeos, fiz de tudo que você imaginar.
E fui cada vez mais distante do mundo, da realidade que eu tinha. Eu fui cada vez mais me aprofundando e tentando descobrir quem eu era realmente. Eu comecei a perceber que a Karina não era os amigos que ela tinha. A Karina não era a família que ela tinha. Era algo maior, né? Eu não me conhecia, eu não sabia quem eu era, o que eu de fato gostava, o que eu queria de fato para a minha vida, se eu realmente gostava lá do meu emprego formal ou se eu gostava daquilo que eu estava fazendo. Eu estava experienciando, eu estava aprendendo cada vez mais. Então, a Irlanda me ajudou muito. Lógico, a Irlanda também tem um conceito ali, né? De ser um país místico, que é o país das bruxas, toda uma energia. Isso. E lá eu tive muito também com a natureza. Eu, que sou de São Paulo, da Selva de Pedras, fui para um lugar onde tem muito verde, e me ajudou a me conectar cada vez mais com a minha essência. Então, de repente, eu me via andando, caminhando, conversando com as estrelas. De repente, eu me via abraçando as árvores na rua. Era literalmente assim. Era um bairro tão bonitinho, cheio de árvores, que eu falava, Deus, que coisa mais linda, e ficava, sabe? E aí, de repente, as músicas que eu gostava, estava escutando outras músicas, gostava tanto, ainda gosto, na verdade, né, de rock, mas de repente eu estava escutando música xamânica. Tipo, foi uma mudança, assim, mas assim, foi natural, as coisas foram naturalmente aparecendo. E aí eu fui começar a pesquisar, né, conteúdos. Não estava tão intencionada, mas o que aparecia para mim era muito conteúdo sobre lei da atração, né? E aí eu falava, não, mas não é isso. Isso daí está muito a ver com a Karina, que era consumista. Ainda não é esse conteúdo. Aí até que eu cheguei na física quântica. E aí na física quântica, aí foi, me deu aquele despertar bem legal, que eu comecei a entender sobre as minhas células, sobre as minhas moléculas, o que é vibração. A gente aprende aquela física que a gente estudou lá quando criança e que não fazia sentido nenhum, começa a fazer sentido agora, né? Nessa busca de entender aqui no seu sentir mesmo. E aí estudei, comecei a estudar muito, e naturalmente, nessa época eu já estava fazendo uma faculdade, ainda queria seguir carreira, fazia faculdade de contabilidade e finanças. E aí nessa época eu estava estudando contabilidade, abri o meu laptop assim, estudando contabilidade, daqui a pouco vinha um vídeo de Cryon. Eu falei, mas que isso? Vi um vídeo de alguma coisa. E assim foi aparecendo. E aí eu fui clicando, que nada é por acaso, né? Eu já sabia que, tipo, pela física quântica já explica que nada acontece por uma simples coincidência, né? E ali eu fui me aprofundando. Quando eu cheguei em Cryon, na verdade, eu falei, meu Deus do céu. Aí cheguei, né, conheci o Cris, né, o Cris tava, não tinha muito conteúdo ainda na página dele, aí cheguei na Glade também, no Banner, que morava fora, e me apareceram as pessoas que moravam fora, aí eu falei, não, preciso procurar pessoas que moram na Europa, porque minha intenção era ficar lá, para ver se consigo no físico me aproximar. Aí conheci a Kellen, fiz a leitura de alma. E aí a Kellen, olha, tô vendo que a sua vida, seu caminho espiritual é assim, né? Totalmente aberto. Algumas pessoas é assim, mas o seu é muito, muito aberto, né? E eu guardei aquilo para mim, mas tá bom, né? Eu sempre percebi que eu tinha realmente uma sensibilidade, mas não a tal ponto que eu chegaria hoje. E ali foi, eu continuei minha faculdade, eu mudei de país, fui para a Alemanha e as minhas sensibilidades começaram a aumentar e aumentar cada vez mais, até que o mundo corporativo se tornou um mundo insustentável. Só que nesse meio do caminho eu encontrei a Marise, né, também, que foi um grande divisor de águas para mim. E ali ela me dava, a gente fazia algumas sessões de terapia, vinha algumas mensagens canalizadas também com algumas inclinações de que, né, você é uma trabalhadora da luz, você precisa assumir o seu papel. Eu falei, mas
Ah, nisso eu já fazia 6 anos morando fora. Falei, tenho uma faculdade, fiz uma faculdade fora, já estabilizei toda a minha vida, tipo, já tinha recomeçado toda a minha vida fora. Falei, a minha vida é espiritual dentro das empresas, só pode. E aí eu ficava vendo vocês unidas e fazendo e conversando em alguns projetos no Brasil, eu lá passando vontade. Eu falei, não, por mais que eu queira estar lá, minha vida é aqui. Eu tenho um emprego, eu tenho uma casa, tá tudo estabilizado, tá tudo aqui. Mas aí chegando na Alemanha não teve como. Eu escutei a leitura de alma da Keren, acho que eu comentei com ela há pouco tempo que ela estava aqui no Brasil. Eu umas 20 vezes, umas 20 vezes o trecho que ela falava, o seu caminho é espiritual. Eu não vejo dentro de uma empresa. Eu escutava aquele trecho, ela falava, tem alguma coisa que não estou entendendo nesse papel, nesse trechinho aqui, entre linhas, tem alguma coisinha ali. E aí procurei a Sandrinha, eu falei, ai, né, para ela fazer também, ela faz uma leitura também espetacular. E na leitura da Sandrinha, ela, de uma forma totalmente metafórica, ela descreveu totalmente a minha vida. Eu comecei, eu desabei a chorar, né? Desabei. Eu lembro que eu sempre ia para o escritório e nesse dia eu estava trabalhando de casa. Aí ali eu sentei no chão e falei, mas o que é isso? O que está acontecendo? Ali já dizia, né, que eu estava muito dividida, né? Eu tinha um balãozinho e a Karina estava segurando esse balão, onde ela estava dividida, se ela ia, se ela ficava, se ela ia, se ela ficava. É, mas aí vários fatores começaram a acontecer, parece que a espiritualidade, ela realmente ouve nosso coração. E em uma das canalizações que eu tinha recebido também, através da Marise, eles tinham me falado assim, olha, você vem para as terapias aqui, chora, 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 referente ao emprego, que não sei o quê, que isso e aquilo, estava bem desafiador minha vida. Mas chega aqui no astral, você quer outra coisa? Você precisa se decidir, você precisa sair de cima do muro. Eu falei, eita, agora pegou, né? Agora tem a leitura de Alma da Quebra, tem a leitura da Sandrinha, tem a Marise falando, tem todo mundo falando, todo um histórico, fora outras 500 ferramentas que eu tinha feito, que já tinha dado essa inclinação também. E aí, num momento insustentável de dor, porque eu escolhi esse meio da dor, né? E é importante a gente falar. É, foi muito difícil eu ter o desapego de tudo que eu tinha construído e tudo mais. Mas chegou um momento em que a própria espiritualidade falou, olha, pelo direcionamento que você está indo, você perde os seus valores ou você muda. E foi exatamente isso. Né? Numa situação onde eu totalmente entrei em desacordo com a empresa, pessoas eram maravilhosas, amavam. amava trabalhar com pessoal, mas alemão era super certinho, sabe? Assim, super metódico, e eu não conseguia me enquadrar no sistema deles. Aí eu pedi minha demissão, só que entre eu pedir minha demissão, pediram o meu apartamento, que eu tinha contrato tipo de 1 ano, e aí em 6 meses eu tinha que sair. Começou a conciliar as coisas, né? E aí eu falei, tá, mas ainda não vou voltar para o Brasil. Eu vou refletir sobre tudo isso. Ainda não estou bem certa sobre o que vai acontecer. Eu posso ir até para o Brasil, passar uma temporada, fazer todos os cursos, conheço as meninas, conheço a Karina, conheço a Sandra, vou em todos os eventos e volto para trazer isso para a Alemanha. E assim aconteceu, eu deixei as minhas coisas lá no apartamento de uma amiga minha, porque eu falei, olha, nesse meio tempo eu vou procurar um emprego aqui na Alemanha, eu tinha visto de trabalho, eu também poderia ficar lá, assim, solta, uhum, né, sem trabalho. E aí eu falei, eu vou procurar um emprego, e aí volto e pego minhas coisas, tá? E aí fui, tipo, viajar. E aí, de novo, abro o meu laptop para entrar no LinkedIn, mandar um currículo, me aparece Marise em uma live com todo mundo. Alguém tem uma pergunta? Eu.
né? Eu falo, nossa, tá doendo muito, minha vida, não sei o que tá acontecendo. Aí ela só fala, nossa, você conectou com o seu eu superior, né? O que você tá fazendo aí? No outro dia eu comprei minha passagem e voltei, deixei todas as minhas coisas lá e voltei. E aqui eu tô, né? Eu conto, é legal contar essa história para ver que é uma vida comum, sabe? Cheios de sonhos. Só que chega, é o que eu sempre falo, né? A gente faz tantos planos, mas tem uma hora que a vida nos apresenta o plano, né? Para que a gente se conecte com a nossa alma, com a nossa missão, com aquilo que a gente veio fazer. Não, eu não acredito que necessariamente todo mundo tem que largar suas profissões e seguir esse caminho. Não, a gente super necessita de médicos, de professores, de todas as profissões ainda. Né? Mas a gente precisa de pessoas mais conscientes de quem são, né? Então, essa é a minha jornada. A minha jornada foi plena, foi um chamado, literalmente, um empurrão, né? Para a espiritualidade. E foi muito engraçado, porque eu passava por várias dificuldades lá fora com relação à vista do trabalho. No momento que eu voltei para o Brasil, mesmo sem saber se eu iria ficar aqui, quando eu encontrei a Karina, quando eu fui lá para o Rio, as portas se abriram, os convites surgiram, tudo se abriu. Assim, foi uma coisa, tudo se iluminou. Era um chamado incrível, incrível na minha vida. Não tinha como negar que eu estava tentando, estava dando murro em ponta de faca, que eu estava indo numa direção que não era a melhor, não era a que me fazia feliz. E aí eu comecei, conforme eu fui indo e aceitando os convites para fazer uma live, para estar em algum curso presencial ou até mesmo online, aí foi expandindo, foi me dando cada vez mais clareza de quem eu sou. E aí eu fui aceitando, mas eu não sou a Karina que tem as coisas, que tinha uma profissão na Alemanha, que tinha um monte de coisa lá, uma vida estabilizada. Não era aquilo também que me definia, não era nada disso. E aí você começa a ampliar a sua vida e você começa a enxergar que eu realmente sou um ser divino. Eu sou luz, eu estou aqui para experienciar. E eu experienciei, eu tive a oportunidade de experienciar conforme os meus desejos. Eram desejos da minha alma, eram desejos do meu ego, não importa, eu experienciei e eu aprendi e tudo isso me trouxe até aqui. Então eu valido muitas minhas experiências, eu digo que eu vivi bastante cada detalhe, e até hoje eu prezo muito em estar vivendo intensamente a vida, em estar presente, sem esse julgamento, né? Que às vezes a gente está nesse caminho da espiritualidade, a gente entra muito no julgamento, se isso é certo, isso é errado, e aí a gente vai quebrando esses padrões, né? A questão não é certo ou errado, a questão é aquilo que te faz feliz. Aquilo que te faz feliz, faz. Se respeita o próximo, se está dentro daquelas leis humanas, siga adiante, vai com seu coração aberto e viva, mas viva o presente, assim, sem criar expectativas sobre o futuro, sem ficar presa no passado, porque lá na Alemanha eu já vivi, agora eu estou aqui, eu quero viver o meu melhor aqui. E é isso que tem acontecido cada vez mais. Então, eu estou muito, realmente, muito grata hoje de estar aqui. Hoje, que nem a Ká falou, de um modo, num jogo totalmente diferente. Eu no Brasil, vocês morando aí na Europa. Mas conectadas do mesmo jeito. E hoje eu consigo perceber e ter essa conexão. Porque antes as pessoas estavam do meu lado e eu não sentia essa conexão. E hoje, à distância, eu sinto, né? Porque vai expandindo, a gente vai tomando realmente consciência do nosso ser. Ai, falei que lindo. Coisa, né? É lindo, né? Porque você falou e me veio uma coisa que é importante dizer, é que a gente vai sempre ter a oportunidade de viver o nosso sonho, né? O nosso desejo maior do nosso coração.
E esse seu desejo de morar fora que você tinha, eu, por acaso, nunca tive. Eu veio de uma outra forma para mim, uma outra história. Uhum. Vim parar aqui, uma outra história. É, mas eu não tinha esse desejo. Uhum. E ainda assim, o nosso desejo do coração, que era o seu de morar fora, ele te levou para que você lá não de, você não deixou de acessar o que você ia acessar. O principal, né, a essência da tua alma, que era a sua conexão com a espiritualidade. É, você não deixou. Então, você não deixou uma coisa pela outra. É isso que é bonito falar. Uhum. Né? É, talvez, inclusive, isso tenha sido um catalisador, porque você estava lá sozinha, porque você estava lá fazendo buscas, porque você não estava no seu país, na sua zona de conforto, né? Talvez isso tenha sido, inclusive, o catalisador para você estar mais aberta para acessar essas outras coisas. Então, como você falou, você não precisa sair de um lugar para o outro necessariamente. Você só vai ter a oportunidade de abrir, acessar aquilo que é o desejo da tua alma, né? E talvez vai acontecer mudanças? Com certeza vai. Não precisa ser você mudar de continente, como aconteceu com você, como aconteceu comigo, como aconteceu com a Karina. Nós três tivemos essa experiência por motivos diferentes, né? Histórias completamente diferentes. Mas essa mudança de lugar físico pode não ser exatamente isso que vai acontecer com outras pessoas, né? Mas vai com certeza acontecer mudanças para que você acesse aquilo que, por mais que você deseje, você nem sabe o que é. Você queria acessar esse mundo espiritual, mas você não tinha ideia do que era, assim como eu também não. Quando eu falei, vi aqueles nomes, isso, aquilo, espiritualidade, acessar meu eu superior. Eu sabia lá o que era isso, eu só sei que eu queria. Eu só sei que eu queria aquilo. Eu não tinha ideia do que era. Mas era uma atenção, né? E aí vai chegando, como você falou, né? Crime entra naquela vida de todo mundo. É. Vai chegando de algum jeito e vai abrindo florestas. Então, é importante a gente dizer. E claro que tem desafio, principalmente porque a gente acredita, né? Com aquele viés da dor que você falou. A gente acredita que para você receber uma coisa, tem que perder outra. Tem que ficar triste, tem que me soltar, tem que... Então, a gente se apega muito numa coisa, e para achar, porque acha que tem, você não pode ter as duas, você tem que ter uma coisa ou outra. Então, você vai criar aquilo que você acredita. E uma hora você vai soltar uma, e aquilo vai te deixar, mas, poxa, eu não queria soltar. Mas isso faz parte da própria criação. Que a gente elaborou, né? Ai, nossa, se eu posso dizer também, assim, uma das grandes experiências, assim, umas grandes visões, assim, que eu tive, lucidez mesmo, que eu me lembro, assim, que eu voltei, eu ficava me questionando muito ainda, eu falava, nossa, mas eu tenho todas as minhas coisas lá, e ainda estava apegada a uma profissão, a uma faculdade... E eu ficava vendo todos os meus sacrifícios, porque a gente entra nesse viés, né? Que tudo só é bonito se tiver sacrifício na história. E não é bem assim, né? E eu olhava para o meu passado, eu falava, nossa, em 6 anos que eu morei fora, eu mudei 11 vezes. Eu mudei 11 vezes de casa. Sendo que antes, quando eu estava no Brasil, eu morei a vida inteira na mesma casa, né? Tinha assim, era totalmente ali o meu cantinho, tudo certinho. E aí você vai para fora, você muda 11 vezes em 6 anos. E aí eu ficava falando, olha, quantas vezes eu empacotei as minhas coisas, quantas vezes eu me desfiz das minhas coisas, cada mudança... No final, assim, das minhas mudanças, eu já dava tudo. Eu ia dando tudo que eu podia para carregar menos coisa, né? Para não ficar acumulando. E eu ficava falando, mostrando isso para ela, conversando internamente com a espiritualidade. Olha o tanto de sacrifício! E tudo isso vai por água abaixo?
E aí eles me mostraram uma visão muito bonita de que eu não tinha tido, e é onde eu falo, a espiritualidade está no nosso dia a dia, realmente. Eu nunca mudei porque eu tive algum desacordo com os meus colegas, com as pessoas com quem eu dividia a casa, ou por algum problema pessoal. Eu mudava por questões de trabalho, finalização de contrato, era por estudo, era por alguma situação que acontecia ali, mas nunca foi por desacordo. E aí eles mostraram para mim que ali, na verdade, eu já era uma trabalhadora da luz. Ali, as pessoas com quem eu estava dividindo a casa, eu já estava emanando luz. Eu já tinha alguns códigos específicos dentro de mim. E ali, eu já estava fazendo esse trabalho. E eu morei, né, nesse meio tempo, eu morei com um muçulmano, eu cuidava de trigêmeos, ficava num condomínio isolado, que é onde eu mais questionava. Eles falavam, então, você teve a honra de estar ali, doando o seu melhor. E eu nem fazia ideia ainda. Eu não estava tão aprofundada, estava nas questões ainda. Ah, preciso terminar minha faculdade, preciso fazer isso, preciso daquilo, sabe? Fazendo aqueles planos normais que a gente faz. E muita gente, acontece a mesma coisa com muita gente, né? Às vezes, muitas pessoas ficam se questionando sem entender por que de estar em tal lugar, ou por que de estar em tal situação, passando por tal situação, e ainda não reconhecem a sua luz. Assim como não reconhecia lá atrás, né? Então, eu acho que a boa ação no nosso dia a dia, isso faz muita diferença no nosso processo. E o desapego, né, dessas crenças de que achar que a gente precisa da dor para seguir adiante. Porque, pelo amor de Deus, gente, chega, chega de dor. A gente está para um outro mundo, né? A dor, na verdade, é a gente que ainda insiste em experienciar nesse modo, que não é mais, né? Já teve a virada de chave. Agora a gente que se vai passar pela dor somente se escolher assim como eu escolhi. Hoje eu não escolho mais. Então hoje eu aceito muito bem tudo que chega até a mim e sou muito, muito feliz, graças a Deus. É lindo, né, a gente olhar. Agora assim, olha, sabe quantas vezes eu já mudei? É mal de Karina. Meu Deus, 28, superou, cigana, total. Eu não sei ainda o que vai acontecer. Então, tá tudo certo. Olha, experiência com mudança eu tenho, de sobra. E todas elas, assim como você trouxe, todas elas eu também fui soltando cada vez mais, cada vez mais, cada vez mais, cada vez mais. Uhum. E essa experiência que eu estou aqui, acho que ela é a maior de todas que eu já tive na minha realidade desta encarnação. Ela é a maior de todas, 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 todas. Eu nunca vivi algo conscientemente, o que eu estou, o que eu escolhi, na verdade, né, estar aqui. A gente não tem a dimensão, mas a escolha foi feita. Então, todos os dias, inclusive hoje, eu estava conversando comigo mesma, foi uma circunstância que eu peguei e falei assim, nossa, que começou a esfriar, mas embora esteja muito gelado, né, a gente sabe como é morar fora do Brasil, tem uma luz, mas não é o nosso sol brasileiro. E eu peguei e falei assim, nossa, aquele meu casaquinho seria perfeito para essa estação que eu estou aqui. Aí eu falei, bom, aquele casaquinho tá lá não sei quantos mil quilômetros, guardado numa mala na casa do meu pai. E, olha só, você tem a oportunidade de pôr um outro casaquinho. E aí me veio assim, e o pessoal do Sul que perdeu absolutamente tudo, não só os seus próprios pertences, como inúmeras outras vidas de uma grande família, ou de animais, de parentes. Então, assim, quando a gente tem essa consciência, ela até chega,
mas você fala assim: meu Deus, como eu tenho absolutamente tudo o que eu preciso para esta jornada, né? Então, essas coisas que a gente acumula é uma etapa, e depois a gente solta. E isso é o grande aprendizado para mim, da gente olhar para trás e falar assim: beleza, como que eu vou construindo daqui para frente? Então, materialmente, tudo vai ficar. A hora que a gente fizer a nossa passagem, a gente já sabe. Dizem, né, que tem que pôr a gente enterrado ou cremado com roupa, porque é um regulamento isso. Eu nem sabia, na verdade. Para pôr no caixão, ou para enterrar, ou para queimar, tem um regulamento, você tem que pôr roupa. Então tá, né? Porque. Aí depois de morto, você tem que cumprir regra. Olha as caixas, né? As É. caixas, né? E eu só soube isso quando minha mãe faleceu. Porque eu falei, gente. Não, e parece que tem que pôr meia ainda, porque não pode deixar o corpo. Olha só. Vai pegar tudo Então, fogo. se existe, existe um negócio que alguém criou, mas a nossa passagem, a hora que aquele corpo tá ali, a gente já voou, a gente já tá lá em outro plano. Então, esse é o nosso grande trabalho, deixar tudo, deixar tudo, deixar tudo para essa alma realmente se expandir, essas asas se abrirem, né? E a gente só realmente distribuir a nossa missão. Então, é lindo te ouvir, Karina. Obrigada, inclusive, por você trazer isso para a gente. É lindo de te ver. Parabéns. Sim, não, eu que agradeço muito. Vocês fazem muita parte desses meus desapegos de mostrar para mim, não, olha, tem um caminho aqui. Eu lembro até quando encontrei vocês em Campinas, eu ainda estava muito nessa questão, né? Era recente a minha vinda para o Brasil, era muito ainda a minha questão de voltar, né? E eu, hoje, analisando tudo, a única coisa que eu analiso assim, eu falo assim, gratidão por me ensinar a me desapegar de tudo. E eu falo não desapego material, gente, é desapego de crenças, daquilo tudo que eu acreditava. Eu aprendi a ser uma pessoa flexível, aprendi a mudar, né, aceitar as mudanças. Eu aprendi a ter fé, a ter mais fé e poder dentro de mim, de saber que eu posso recomeçar a hora que eu quiser, né? Eu comecei a enxergar, né? A gente fala que é uma holografia, é difícil para algumas, eu entendo que é difícil para algumas pessoas entenderem, mas faz sentido, né? Eu vim para um cenário, de uma família onde, tipo, a gente não é rico, a gente não nasce em berço de ouro, foi tudo assim, sabe? Suado para eu conseguir ter a oportunidade de morar fora, eu consegui, e do mesmo modo agora eu posso conseguir e criar uma história diferente. Então, tem muitas pessoas que ainda ficam muito apegados a essas questões, a questões financeiras, as questões familiares. Ai, porque eu tenho filho, porque eu tenho marido, porque eu tenho não sei o quê, porque eu tenho a minha mãe, que eu tenho meu pai, porque eu tenho essa doença, porque a gente usa muitas desculpas na nossa vida para deixar de fazer aquilo que a gente quer. E a questão não é deixar de fazer aquilo que a gente quer, a questão é você ter fé em você, que você pode. Você tem que ter essa crença que você pode realizar, que você pode, você está aqui para experienciar e que você merece o melhor. Não importa o que é o melhor para o outro, para o fulano, para o Beltrano, o melhor que você acha para você. Você tem esse direito, você precisa se autoconhecer, você precisa se desafiar, sair da zona de conforto, sair das zonas, onde a gente fica acomodados nessas desculpas, porque eu sei, fiquei bastante. Por mais que eu tive várias mudanças na minha vida, eu também tive minhas fases onde eu ficava procrastinando na dor. E isso às vezes nos prende muito mais a um sofrimento do que a mudança, né, de um novo. Não vai ser fácil. Fácil não é, assim, digamos assim. É desafiador. Mas você começa a olhar com um olhar diferente, igual, ah, eu não tenho isso, mas tipo, eu tive o mesmo pensamento. Eu falei, nossa, minhas coisas todas lá, mas, né? E o pessoal que perdeu tudo e que não tem consciência.
E você começa a olhar para cada etapa apenas como uma forma de experiência. Você começa a ter compaixão. Eu era uma pessoa que eu falava que era totalmente numérica, assim, lógica. E eu aprendi, de fato, o que é compaixão. Tenho aprendido a cada dia, né? Porque é uma jornada que não acaba nunca. É uma jornada diária. Diariamente, quando eu caminho na rua, quando eu estou fazendo alguma coisa, estou sempre ali no meu estado observador, né? Não julgador. Tem que fugir do julgadora. Sempre observadora para saber qual é o melhor caminho para mim, o que, que aquilo tenta me ensinar. E assim a gente vai seguindo, né? Acendendo as luzinhas por aí, por onde a gente passa, tentando estender a mão para quem solicita. E assim a gente vai mudando a frequência do nosso planeta cada vez mais, para a gente ser cada vez mais esse amor de Cristo, né? Há 2000 anos ele veio aqui e tentou nos mostrar, e a gente está penando ainda. Exatamente. E aí eu queria te convidar também, Karina, para você trazer uma conexão para a gente, trazer essa conexão que está aí, veio, concentrou nesse momento agora, né, de tudo que você recebeu, de tudo que você experienciou e está experienciando a cada momento, a cada dia, né, confluiu para esse momento do agora. Então, queria te convidar para você trazer, nós falamos dessa iluminação do ser, né? Então, como a gente vai tendo a oportunidade de iluminar essas partes todas nossas, né? Olhando cada pedacinho, vendo, percebendo tudo isso, olhando de repente até uma... A gente pode comparar com o que está fora, mas vendo dentro de si mesmo também, né? Por que eu acho que isso não está bom em mim? Mas se eu já tenho tudo isso, se eu já... Então, assim, você vai fazendo você vai acendendo essas luzinhas, essas lanterninhas, nessas partezinhas mais ainda que estão ali precisando de um olhar, né? Que estão ali, que ficaram mais escondidinhas. Então, queria te convidar a trazer algo para a gente, uma conexão que simbolize essa iluminação do ser. Tá. Posso trazer... Eu não sei se é uma meditação, uma ativação, mas é um ritual assim, que eu gosto e que me ajudou muito, né? É uma mensagem que me ajudou muito, muito, né, no meu caminhar, no meu despertar, e que eu acho que tem muito a ver com em ser essa luz em tudo isso que a gente comentou agora. Então, se vocês puderem fechar os olhos, todo mundo se conectar, fazendo respirações profundas, acalmando seus pensamentos e suas células, dando comando para o seu corpo, para ele relaxar, abrindo as portas do seu coração, trazendo a paz e o amor aqui e agora. Eu, Karina Galdino, me coloco como um canal cristalino a serviço de toda a humanidade. Que saia de mim apenas as palavras e todos os códigos de luz. Conectado com a energia que nos traz a lembrança de liderança, de amor, de poder e de harmonia, visualize agora, bem no centro do seu coração, uma luz intensa. E também visualize no topo da sua cabeça, que abre um campo para toda a imensidão, para um mundo onde você não sabia que existia, mas que está ali e se faz presente diante dos seus olhos. E no formato de uma estrela, essa energia que vem do topo da sua cabeça vai passando por todo o seu campo, ativando a chama trina do seu coração nesse instante. Essa luz, ela continua descendo até os seus pés,
ela forma como se fosse um túnel de ligação entre a luz do sol e a terra. E você fica todo protegido nesse campo. Invocamos e ativamos a energia crística agora. A energia do amor, a energia da sabedoria, do poder, do ser quem eu sou. Respire em fundo. Deixe que essa energia entre em todas as suas células. Nesse instante, nos conectamos com todas as nossas partes universais. Todas as partes que eu achava que não era minha, que era de fora. Mas era apenas partes minhas vivendo uma experiência em outras dimensões. Eu me conecto com todas elas e todos os portais dimensionais que se abrem neste momento. Percebam um grande alinhamento se fazendo presente entre o nosso ser humano e o nosso ser cósmico e espiritual. Para o nosso bem maior, a gente inicia agora um processo de limpeza e alinhamento, apenas intencionando com toda a sua fé, com todo o seu amor, colocando toda a sua força no seu coração. Intencione que todos os seus 7 corpos sejam limpos, desde o seu corpo físico até seu corpo átmico, assim como seus chakras, seus principais chakras, sejam realinhados, que entrem em perfeita rotação do seu ser, passando pelo chakra coronário, o frontal, o laríngeo, o cardíaco, o plexo solar, o sacral e o básico. Assim, você começa a perceber a sua mais pura essência, a essência de quem você verdadeiramente é, a luz que você é. Você começa a perceber em seu corpo uma leveza, um desprendimento de todas as preocupações, um desprendimento de tudo aquilo que te prendia, que te deixava tenso, aflito. Tudo isso vai desaparecendo. E você vai se sentindo cada vez mais leve e leve nessa energia. É uma luz dourada que se faz presente ao redor do seu corpo. Essa luz, ela representa a luz da criação. Ela representa aquilo que você é aqui no planeta Terra. Todos nós somos filhos do Criador. Todos nós temos o dom da criação. Na luz dourada, eu crio e eu vivo aquilo que eu quero viver aqui e agora. Respire, enfim, ainda nessa conexão. Uma voz serena, ela se faz presente e nos diz que nos momentos onde houver dúvidas, aflições ou pensamentos tentados te distrair, lembre-se, existe algo que quer sempre que você recorde dessa sua essência. Essa é a sua verdadeira essência, é a essência do Criador, é a essência do amor, da leveza, da paz, da sabedoria, do poder. Essa é a essência que conduz todos os seres humanos, mesmo que ainda desacordados. Você é uma rosa. Não há necessidade de ficar olhando somente para os seus espinhos. O florescimento se dá na pureza da sua alma. Reconheça o quão grandiosa é.
Todos nós somos belos. Todos nós. Não há por que carregar culpas. Era só uma experienciação. Era só um modo que escolhemos para experimentar aquilo que nos foi oferecido. Estávamos dentro do nosso livre-arbítrio. Apenas isso. Não tem por que carregar mais culpa. Somos livres. Eu sou livre. Eu sou livre. Decreto agora. Sou livre de todas as minhas crenças. Eu sou livre de tudo aquilo que me aprisiona, que me escraviza. Eu sou livre. Com muito amor e alegria, eu continuo nessa conexão. Todas as partes que te dividem se integram agora no seu ser humano. Você está cada vez mais perto de sua essência na Terra. Todas as nossas células sentem a importância de se conectar com o todo. Com a suprema inteligência divina que amplia a conexão entre o céu e a terra. Nesse instante, ao sentir todas essas frequências, abrimos um campo eletrônico magnético entre nós que nos conecta na energia do amor. Nos envolve e envolve nosso planeta Terra e toda a humanidade em luz. Na mais pura luz. Eu sou a luz da coragem. Eu reconheço e sigo com coragem o meu propósito. Essa primeira esfera que habita em nós faz nos lembrar da presença do eu sou, de todo o poder que existe nessa palavra. Eu sou. Decrete para você. Eu sou. Eu sou o eu sou. Isso representa todas as suas partes, não só aqui na Terra, mas de toda a sua existência. Reconheça o poder de todas as suas experiências, não só terrena. Vieram aqui para vivenciar como humanos. Mas são sementes estelares, são seres milenares, cheios de experiência, mas com a essência do amor em seus DNA. Essa luz da coragem faz com que eu siga o meu propósito, que não haja dúvida do meu caminho. Mantenhamos toda essa luz no planeta Terra. Ordenamos as nossas consciências para que o ser humano enxergue o nosso mundo de uma forma mais elevada, sem mais sofrimento, de uma forma onde todos possam vibrar e criar no amor. Em nome dessa luz, invocamos o nosso poder, este poder de amor, de liderança, capaz de afastar, eliminar, todo o caos, toda a distração que surgiu no nosso caminho, colocando em ordem nossa mente, em cada palavra e em cada ação. Essa energia nos guia a corrigir, a conduzir e a invocar o nosso trabalho e a nos servir aqui na Terra, a cada dia que nos dedicamos ao bem, ao nosso lazer, a nossa família, o nosso trabalho, em todas as nossas ações. Que o bem, que a compaixão, a fraternidade sempre estejam presentes em nossas ações. Em nossa mente, nosso coração, invocamos nosso poder aqui e agora, e essa força se ancora por todo o planeta Terra. Com nossa fé, aceitamos conscientemente cada vez mais se recordar do poder de quem somos. Que todos os nossos pensamentos, sentimentos, ansiedades, dores, medos, frustrações, tudo aquilo que seja transmutado na chama violeta, seja transmutado em luz aqui e agora.
que a minha vida eu possa acender a chama da fé, que em meu coração intensifique a força da minha palavra, que no meu ser, nas minhas ações, eu possa acender a minha luz, despertando uma chama purificadora, limpando essa luz do meu ser, limpando todas as memórias que eu carrego em mim e que não me servem mais, não somente em mim, mas em todo o planeta Terra, que eu possa auxiliar os meus amados irmãos nessa jornada, porque eu sou, eu sei quem eu sou, eu estou no comando do meu eu sou, estou no comando da luz. A luz, mais uma vez, se faz lembrar o quanto estamos aqui conectados a um amor muito grande, ainda desconhecido por nós humanos, mas que foi deixado aqui como exemplo o nosso amado Jesus, que trouxe essa força crística para que saibamos que este é o verdadeiro caminho de volta para casa. Não há mais o que duvidar, não há mais o que sofrer, não há mais por que escolher esses caminhos tortuosos. Já sabemos, já está registrado em nossas células o novo, a essência. É isso que escolhemos para o nosso dia a dia e para a transição deste planeta Terra. Este planeta já é luz, ele já está iluminado. Apenas precisamos seguir adiante com as nossas ações. Mas o amor já venceu por todo o planeta Terra. Manifesta em mim a energia mais elevada aqui e agora, entre o céu e a terra. Conecto essa luz constantemente em todas as minhas ações, em todas as etapas da minha vida, no meu despertar. Decreto a minha liberdade das situações experienciadas pelo meu ser na matéria. Na coragem, sigo experienciando a vida humana, reconhecendo as sombras e integrando a luz. O amor me protege aqui agora. A luz e a minha fé estão em mim, preenchendo o meu coração, o meu mundo, inundando o meu ser. Que a bandeira do amor e da fé transcenda na minha alma e acenda uma faísca de luz neste planeta Terra. Que agora se materialize em meu ser, em todas as partes em que eu sou a energia cósmica, eu sou um portal de Deus, eu sou a luz do mundo, eu sou a alegria, eu sou a pureza da minha alma. Eu dou asas a todas as minhas partes para que elas se comuniquem através do meu eu humano. Eu sou a luz do sol central, enraizada aqui na Terra, iluminando todas as partes, elevando a atmosfera deste planeta em ascensão. Amados, recebam essa mensagem em seus corações, purifiquem e pratiquem todas as ações no amor. Ativem os seus DNAs adormecidos. Afirmem: eu sou um com o todo. Eu sou um com o todo. Eu sou um com todos neste planeta. Eu sou a vibração mais elevada que me lembra o quão eu sou livre e que eu tenho meu livre-arbítrio para escolher, e a partir de agora eu escolho apenas no amor, e ainda assim eu tenho a guiança de outras partes minhas, de mentores, de guias, partes que a gente sempre reconheceu como sendo externa, mas na verdade são nossas partes vivenciando em outras dimensões e que estão aqui para nos auxiliar, para que a gente se reconheça em totalidade como ser humano, para que a gente continue seguindo com coragem e propósito aquilo que viemos fazer neste planeta. Somos todos trabalhadores da luz. Somos todos amados por Deus.
Somos todos filhos da criação. A mudança se faz presente neste planeta. O amor se ancora aqui e agora. Respirem fundo. Permitam-se sentir nessa vibração, neste amor, nessa força divina. Apenas sintam, sintam em seus corações e voltem, voltem às suas vidas habituais, voltem às suas rotinas, mas reconhecendo quem são, reconhecendo que são consciências de puro amor e que todos somos um. Gratidão, gratidão, gratidão. Karina, querida, que maravilhoso. Desculpa, me toca muito assim, né, no meu processo. Incrível, profundo, e a gente vai longe depois. Ainda bem que você fala volta, porque a gente vai e quase não volta mais. É lindo, especial, tão importante nos conectarmos realmente com essa grandiosidade do nosso ser, lembrarmos que nós somos, estarmos cada vez mais conectados. Sim. Né? Para que a gente volte para essa realidade aqui, cientes e ancorados nessa luz, nessa força, nesse amor, nessa verdade, para que a gente possa viver aqui, ancorados nessa verdade, que é o que nós somos. Eu te agradeço. Eu imagino realmente que a cada vez que você faz a meditação, você se torna mais consistente nessa verdade. Isso. Você vai se ampliando nessa luz de si mesmo, né? Então, iluminando o seu próprio ser. E cada um se iluminando, né, em tudo nessa nossa humanidade, sendo tudo isso que nós somos, para vivermos aqui, né, esse nosso propósito na vida, nossa realidade. Então, foi muito, muito, muito especial. Difícil mesmo de voltar. E cada vez, eu até sugiro aqui, né, voltem nessa meditação tantas vezes quanto sentir. Um dia a coisa balançar, passar um vento e ficar meio assim, volta aqui nesse vídeo, faz apenas a condução da meditação para a gente ir se tornando cada vez mais consciente desse nosso ser, dessa nossa luz, dessa nossa verdade. Gratidão, Karina, como foi lindo. Muito. Gratidão. Obrigada. Sem palavras. Gratidão, querida. Foi maravilhoso. Agradeço. Muito obrigada. Eu agradeço demais. Estamos juntas por aí. A gente está junta trabalhando. Gratidão. Isso mesmo. Em todos os lugares. Em todos os momentos, de várias formas, diferentes formas, vamos nos unindo. E eu agradeço aqui novamente a cada um que estará aqui, não importa no momento do agora. Agradeço a Beth Kó a nos proporcionar essa linda oportunidade de estarmos aqui no seu canal como representantes, né, nesse programa, trazendo também a oportunidade de estar com a Karina Galdino, e continuem conosco. Quem ainda não está inscrito nesse canal maravilhoso, se inscreve, porque só tem coisa incrível, trazendo aqui muitas ativações, muitas pessoas aqui
como a Karina, que nos trouxe esse momento magnífico. E compartilhe também com outras pessoas que você sinta que vai receber dessa linda conexão tão importante, que nos leva além, que nos mantém além, que a gente só vai, só vai, só vai. Muito obrigada. Gratidão pela inspiração e pela conexão. Um grande beijo, meus amores. E até tchau, tchau. Próximo até momento mais. Juntos. Até. Tchau, tchau.